Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Hoje mais um dia de trabalho aqui. Tô aqui na lida mais uma vez com o marido. Vamos dar uma olhada no gado novamente, né? Vamos levar vocês com a gente. Hoje mais uma vez na lida aqui com o esposo, com o marido. Bom dia, pessoal. Estamos aqui mais um dia dando um giro no gado, ver se tá tudo bem. Já aproximando aí final de semana, né? Hoje é sexta-feira e próximo aí da virada do ano, né? Vai ser segunda de domingo para segunda. Então hoje tem que dar uma olhada melhor no gado aí, para deixar tudo organizadinho, para não ter ocorrências aí durante o fim de semana, né? A não ser as coisas mais corriqueiras, né? Então hoje a esposa tá comigo aí mais uma vez, dando uma mão aí. E vamos girar o gado aí. Esse aqui é um lotinho de vacas, tem algumas paridas no meio. Elas são novilhas, porém elas não são caranguejadas, elas não têm o registro definitivo. Por isso elas estão separadas dos lotes da parição. Até a gente tá pondo o caranguejo definitivo na perna delas. Então aqui é um lotinho, já tá olhando aqui, seguindo pro próximo lote, que é aquele lote que pariu primeiro de bezerros. Aqui, pessoal, nós estamos no alto de casa, ó, e mostrar para vocês a vista maravilhosa que tem daqui também, ó. Sempre mostro aí para vocês um pouquinho das vistas, né, do tanto que as paisagens aqui são bonitas. Ali ao fundo já tá a nossa casa, ó, é um piquete próximo. E olha aí para vocês verem o tanto que é bonito aqui. Vamos seguindo, né, mais o esposo. O sol hoje, gente, tá bem quente, né, para variar. Ontem à noite deu um pequeno chuvisqueiro, achei até que ia chover bastante, mas foi só um pequeno chuvisqueiro, né? E seis horas da manhã, na verdade, né? O sol já tá bem quente, gente, misericórdia. Parece até aquele sol de mês de agosto, né? Sol quente mesmo. Essa árvore aqui, gente, eu acho ela muito linda. Lá de casa dá pra avistar ela e eu acho ela bem bonitona, ó. Olha lá pra vocês verem. Sabe o nome dessa árvore, mozão? Jacarandá. Jacarandá, gente, ó. Olha o tanto que ela é linda. Marido vai estar fechando as vacas ali no manejo, ó. Pra gente fazer aquela conferência. É, conferir aí se tá tudo certinho. Bom que elas já estavam próximas aqui. Vaca! Oh! Vaca! Vaca! Oh! Estavam próximas, né? Queria correr. Correr não. Ó, cuidado com o bezerrinho. Marido vai curar um bezerrinho, ó. Aí, tá curando. Tá curando, mozão? Tem que curar, pessoal, porque de um dia pro outro, né, o trem já vira bicho e acaba molando aí a criação, né? Então é muito importante estar fazendo essas curagem aí. Coragem. Ai, Deus. Mostra aí, mozão, pro pessoal essa ferramenta que você usa aí para estar curando, para não ter que laçar o bezerro e ter que pegar ele na mão, porque o vidrinho incidental é apenas um vidrinho, né? Ele não joga longe, né? Igual essa bombinha que você usa aí. Não, eu uso essa bombinha aqui, adaptei, né? É uma bombinha do Acatac e o bico aqui é adaptado aqui na ponta aqui para ela jogar mais longe. Então essas bicheiras mais que estão mais expostas, eu emparei com o animal e jogo de longe. Não precisa estar laçando, levando no curral, estressando o animal. Eu ponho aqui numa vasilha maior, que é um vidro de Tiguvon. Você reutilizou, né? Eu reutilizei a embalagem do Tiguvon e pus aqui dentro ocidental. Então faço uso com essa bombinha aqui. Ela alcança aí de 2,5 metros, tranquilo, sem precisar você estar encostando muito no animal. Depende do vento, né? Se o vento estiver ajudando,
contra o vento não vai muito longe não, mas a favor do vento você mirou lá na bicheira, jogou, basta uma puxada. Tá curado o bezerro, ou a vaca, né, que seja. Isso aí, vamos rodar? Vamos. Chegando no próximo lote, pessoal. Olha aí o que as formigas fizeram essa noite, olha o trabalho delas. Jogaram as folhas das paineira tudo no chão, cortando. Olha aí. Onde passa, elas fazem uma desordem. Segundo lotinho, esses aqui é os mais velhos, pessoal, não é isso, mozão? O primeiro bezerro nasceu, né, que a gente tá pulando eles aqui. Aí, esse aqui é os primeiros, gente, que nasceu. Olha como que eles estão bonitos e grandão. Tão lindos. Apesar que, como se diz, é época de chuva, né? É, pro bezerro é melhor nascer em período de seca, né? Aqui, ó, gente, que o marido falou eu, no outro dia no vídeo, né? É importante que o coxo de sal seja mais baixo, porque à medida que os bezerros vão crescendo, eles vão tendo interesse aí em lamber o sal, ó. Então aí, ó. Acho que eu peguei um pedacinho aí no início pra vocês verem, eles já lambendo, ó, tendo interesse pelo sal, né, mozão? Procura, né? É muito importante aí eles lamberem sal. E acho que quando eles nascem e começam a ficar mais forte, eles já têm interesse, curiosidade, né? Então eles já batem a boca ali, já sentem o cheiro, já conseguem lamber alguma coisinha, né? Conforme eles vão crescendo, vai aumentando aí a quantidade que eles lambem, né? E o sal é muito importante aí na vida deles aí. E como vocês podem ver também, pessoal, o gado aqui, ó, é um gado manso, ó. Não é aquele gado que você chega estourado, né? Já tem bastante manejo, o marido sempre tá aí passando no meio do lote, olhando, observando. Você chega aqui para olhar, o gado tá tranquilo, ó. Como se diz, você pode andar no meio deles aí tranquilamente, né? Porque gado nelório, geralmente, eles são mais bravos, né? Corre demais. E você chega no lote aí, ó, como estão mansinhos. Olha ali para vocês verem que esse bezerro, que gracinha, gente. Eu tinha uns dias que eu não vinha nesse lote aqui com o marido, ó. E tô encantada com o desenvolvimento deles, o quanto eles estão grandes, sadios, ó, gordinhos. Muito gratificante, né? A gente vê o resultado do trabalho da gente, né? Na verdade, aqui é o trabalho do esposo, né? Garanto que o patrão também deve ter o mesmo sentimento, né? De gratidão, de ver que o gado tá bem cuidado, bem zelado, ó. Outra coisa, pessoal, nesse lote aqui, ó, essas vacas, né, foram feitas nelas, né, o protocolo inicial, estão todas implantadas, né, que foram as que pariram primeiro, né, então elas entram primeiro no IATF, né, e elas também foram implantadas aí no vídeo passado que eu mostrei para vocês, além daquelas novilhas que vocês viram a gente buscando lá no pasto, essas aqui também foram pro curral para serem implantadas, estão com implante aí. É, teve uma inscrita, gente, que perguntou, né, se a gente tira leite das vacas, né, e não, gente, vaca nelore não tira leite, elas criam bezerro, né, soltas a pasta aí, ó, o leite delas é para criar o bezerro, então não se tira o leite dessas vacas, não. E olha como os bezerros estão fortes e sadios, né, e a vaca vai produzir, né, conforme a necessidade do bezerro, né, se ele mama muito, ela vai produzir bastante leite. E assim, igual acontece com a gente, né? Ser humano, né? Conforme a necessidade desse bezerro, ela vai estar produzindo, vai ser a produção de leite dela, né? Essas vacas aqui estão só a pasto, gente. Elas não têm nenhum tipo de ração, né? Esse gado PO. É somente a pasta e o proteinado aqui, que é o sal, ó. E o coxo de sal. Pasto de qualidade, sal no coxo e um bom bebedor de água, né, mozão? Bebedor de água limpa, né? O gado também gosta de água limpa. E à vontade, né? Então tá sempre visualizando esse coxo de água, indo lá pra ver se a boia não entupiu. Porque às vezes você vem só no pasto aqui e não vai lá no bebedor. E pode que o bebedor, a boia travou, entupiu, e seu gado vai ficar com sede, né? Então tem que estar sempre olhando, fazendo a ronda aí, pra tá pegando esse tipo de problema aí, né? Um coxo com a boia entupida ou a bomba não jogou água. Tem que estar sempre olhando, porque quando você fornece água no coxo, é diferente do que o gado beber água lá na represa, né? E a represa dificilmente vai secar, né? Então o bebedor tem que estar sempre olhando. Isso aí.
Iamos ver o coxo, pessoal, do pasto, né, que as vacas estão. Esse paiquinho tá aí, ó, no pó, vê um coxo d'água que ele entra lá dentro, adora. O coxo, então, tá cheio, ó, a boia tá travando aí normalmente, tá movimentando ali, porque o spike entrou dentro da água aí, como vocês viram, e a vacada tá lá, ó. A gente veio de lá, entramos lá dentro do pasto, lá onde elas estão. E o coxo fica logo à frente aqui, ó. E é isso, né? Agora nós vamos conferir ali também o bexigão, né? Que joga água para esses coxos. Onde fica represado a água, né? Que desce pro coxo. Conferir lá também se tá cheio, se tá baixo, né? Se tem necessidade de tá ligando a bomba. Tudo isso, né, gente? Então, como o marido disse, né? Véspera já de feriado. Final de semana. Tem que estar atento a essas coisas. Porque caso dê algum problema, né? Precisar de eletricista e tudo já fica um pouco mais difícil, né? Acontece, dá bomba, dá defeito, dá problema. Então, tem que manter ali o reservatório de água sempre cheio, né? Para caso dê problema, não falte, né? Água nos coxos dos bois. Dos bois não, das vacas, né? Ali tem um outro gado à frente, ó. É do vizinho. Uma vacada Nelore também. Tem bastante gado. Olha isso. Pecuária em peso, né, gente? Movimenta aí boa parte da economia do nosso Brasil, né? Ó, o bexigão tem bastante água, tá quase cheio praticamente, ó. Caso tenha alguma intercorrência, o gado não vai ficar sem água, né? Dá tempo de solucionar. Não é isso, mozão? É isso aí. É importante estar sempre ligando, né? Para não deixar esvaziar o reservatório. E um dia que fica sem olhar, que acontece as coisas, né? Você não vem cá e aí a água diminui aqui, falta uma energia, a bomba queima, alguma coisa assim. Seu bexigão, o seu reservatório, né? Chama-se aqui de bexigão, mas é reservatório de água, né? Se tiver baixo, a tendência de problema é maior, né? Isso é olhado todo dia, né? Dificilmente fica de um dia por outro sem olhar, mas sempre está olhando. Uma vez no dia passa, dá uma olhada. Tá desligando a bomba, ligando. É, no momento aqui ela tá desligada, ó. Ela sai a água por esse cano aí, ó. Vocês estão vendo. Ladrão lá, ó, onde tá aquele outro caninho lá. E lá é o ladrão, né? Que quando ele enche, ela derrama ali pro lado de fora, né, mozão? É, ela vaza naquele cano. Isso aí. Vamos rodar mais. Mostrar para vocês aqui, pessoal, novidade que chegou aqui na fazenda, ó. Os potrinhos, pessoal, que chegaram aqui, ó, mostrando para vocês. Chegou aqui recentemente para ficar sobre os nossos cuidados. São 12 potros da raça árabe. Olha como são bonitos, né? É, uma das características aí do árabe é a beleza, né? Eles estão um pouco sentido, mas agora estão numa pastagem melhor. A gente tá tratando deles todos os dias, né? A gente sobe aqui para colocar ração para eles. Na hora que nós vier mais tarde, a gente mostra, grava um pouquinho para vocês. Quem me segue lá no Instagram já deve ter visto, né? Eu fiz algumas publicações deles lá, a gente tratando. E se você não me segue e quer me seguir, é o mesmo nome aqui do canal, Tamires Vida na Fazenda. E me segue lá, que lá eu posto algumas coisas, né? Em tempo real aqui lá para vocês. Olha, mas tem vários, né? Tem esses aí. Que cor é essa, mozão? Baio? Castanho. Tem aqueles lá no fundo mais cinzentinho. Turdilho? Olha só. É, um burro fugido. Mas tem, e tem as potras também, pessoal. Tem as fêmeas que ficaram no outro piquete, né? A gente também tá fazendo o mesmo processo, tá tratando delas. E no decorrer dos dias aí, vocês vão tá vendo a gente... Vim tá colocando trato, a gente vai estar filmando para vocês. E por aqui também as paisagens não são diferentes, ó. Bonitas, que só. Ainda mais essa época do ano, né? Que tá tudo verdinho, né, gente? Fica encantador, né? Ver, contemplar aí a natureza, né? Cada estação tem sua beleza, mas essa época da chuva é um espetáculo à parte. Chegamos no outro lote, pessoal. O marido vai estar curando aquela vaca ali, ó. Um bicho na bunda, né? Aí vai estar usando aquela pistolinha ali que ele mostrou pra vocês.
Vamos acompanhar aí pra vocês o tanto que o negócio é eficiente, né? Se não fosse a pistolinha, não, ele teria que levar essa vaca no curral, né? E com essa pistolinha aí fica fácil de estar fazendo essa cura logo aqui no pasto mesmo, né? Você vê a importância, né, gente, de você, como se diz, tá girando o lote, né? Porque o trem de um dia pro outro, né? Você passa num dia não tem nada, e você passa no outro até uma bicheira, né? Então ela se desenvolve muito rápido, né? Amolando aí a criação. Tem pariar nela. Pegou? De novo. O marido sumiu, pessoal. Vou atrás dele para ver se deu certo. Deu certo? Spikeinho, gente, ó. Sempre ajudando, né? Não larga o companheiro dele. Na onde o seu Carlos tá, o Spike tá atrás. Sempre ajudando. Deu certo, eu preciso dar uma carreira nela ali pra ficar bem curadinho. Ela tá com um bicho na bunda. Aí pra curar, bem curada, a gente tem que dar um aperto maior pra a bicha cansar e a gente tá acertando certinho. Pessoal, chegamos aqui no lote das potras, ó. Essas aqui são as fêmeas. São 9 animais. São um pouco maiores, né, do que os machinhos. Ficam em piquetes separados, né? Olha essa aqui, tanto que é linda. Ó, tem diversas pelagens, né, como vocês podem ver. Essa aqui também é bem bonitona. Tem uma outra lá no fundo também de cor diferente. Olha aí como tão bonitas. Tão gordas, sadias. Chegaram morrendo, agora estão bem recuperadas. Pessoal, quem conhece esse pássaro aí, hein? É o Anu. O Anu, ano velho indo embora e o Anu novo chegando. Tá aí cantando, cantando. Coisas da roça, né, gente? Como se diz, a gente fica na roça, a gente passa a observar, né, o som dos... Observar o som dos pássaros, né, os barulhos. E é muito gratificante, gente, viver tudo isso, né? E é sobre isso, né? Daí a gente passa a observar o barulho dos pássaros, o canto da siriema. É muito gratificante, né? O que mais, Luzão, que a gente escuta aqui na roça, né? Pra contar pro pessoal. Um pouco de macaco. Ele mata aí, gritando aí de vez em quando, fazendo barulho. Os macacos, é verdade. Que tem muito macaco, gente. Uma hora que a gente tiver a oportunidade de estar filmando, né, mozão, eles pra vocês, nós vamos filmar. É daquele, qual raça que é, mozão? Macaco prego. Macaco prego. Eles é custoso. Arteiros. Chegando, pessoal. Mais um lote de vaca parida. A gente tá olhando. Bom, casa, estão tudo no manejo praticamente, mozão. Só tem algumas lá fora. Fácil. Tem dia que dá sorte, né? Mas as vacas acabam que elas vão se acostumando, né, mozão, com o manejo, né? Elas gostam de ficar de dentro aqui, tem a água, tal, aqui, tem que ficar tão por perto, né? Ficam mais perto da onde tem facilidade de estar indo na água no sal. E o coxo de sal, você já coloca ele dentro do manejo, é, propositalmente, para que elas acostumem a ficar dentro do manejo, no caso?
para esse caso também, mas também para servir para o rodízio, né? Todo pasto aqui dá acesso a esse manejo, então o corçal fica aqui dentro devido a isso, né? Aí você só abre a porteira, no caso aqui, ó, elas estão naquele pasto ali e aquela porteira tá aberta. Aí você tira elas de lá, fecha e abre, no caso, essa aqui. Bem bolado. E abre essa pra sair pra esse pasto aqui, daquele pasto lá, e dá acesso ao manejo aqui. Quatro pastos. É, aqui na realidade são três pastos, né? Três pastos? É. Um ali, um aqui, outro aqui e outro aqui. Entendi. Esse lote aqui também é o que nós filmamos pra vocês, gente, no último vídeo, ó. Ó o ubre daquela vaca ali. Ó, bonito. Um ubre muito bonito. A cada tá boa, gente, tá gorda. Bezerradinha também, tá chique. Tá show de bola. Aí, ó, marido, enquanto eu falava, já curou ali a vaca que tava precisando de remédio, ó. É muito rápido, gente. Esse homem é um homem valoroso. Ê, marido bom. Ó. O bezerrinho ali tá com os machucadinhos, ó. Já cura de longe, ó. Isso é muito legal. Bom, gente, o caso é muito criativo. As coisas. Como se diz, ele tá sempre inovando, sempre fazendo melhorias, né? Dentro da área dele. É, melhorando aí o que ele pode fazer para estar melhorando. Ele tem muitas boas ideias, né? Bem bacana aí. Fez muitas modificações aqui dentro da fazenda. Entende, né, do que faz. Isso é muito legal. Fechar elas ali, ó. O restante que tá de fora, né? Pra gente poder observar direitinho. Esses aqui é os que nasceram primeiro. É por último, né? O Inhá mesmo a gente mostrou os que nasceram primeiro. E esses é os que nasceram por último. Marido fechou aqui, pessoal, as vacas, né, com os bezerros, e identificou que tem um bezerro que tá com curso, né? Então ele vai estar aplicando um medicamento nele, no identificando aí os bezerros e curando, gente. Qual remédio você vai usar? O Landic? Olha lá, pessoal. Esses aqui ainda pequenininhos, olha lá, procurando sal no coxo. Já estão lambendo, ó. Aquela vaca ali, pessoal, que tá frente com a gente lá, a família tá mostrando o leite no ubre dela, já tá sobrando lá, ó. E ela não está conseguindo mamar o leite todo. Então ele está com começo, eu já observei ali, está com começo de curso de leite. De leite, no caso, né? Essa não curso. Esse bezerrinho aí atrás dessa vaca aqui. Quer ver? Vai dar para ver. Ó. Olha que a bunda dele está suja lá. E a vaca tá com o peito cheio, ele não tá mamando, então... Não, deu pra ver direito. O curso, então você pega ele no início... Pegou! Pego, pessoal.
Seu pai era bom no laço. É bom, né? Como que chama essa laçada aí? Laçada em X, pessoal. Quem conhece aí? Ó. Pronto. E agora, como se já vai melhorar essa diarreia e volta a mamar, né? Que o peito da vaca tá realmente muito cheio, gente. Certamente por causa da dor de barriga, né? Ela pega no início ali, ó. Amanhã ele já secou aquilo ali e já voltou a mamar de novo. A importância de estar girando o gado recém-parido todos os dias, né? Então, ó, pessoal, para vocês terem uma noção do trabalho que foi feito aqui nesse lote, né? Marido curou as vacas, né, que tava com princípio de bicheira, curou bezerro, identificou que tinha um bezerrinho aí com curso. Nesse lote, né? Os demais também que a gente passou também, isso tudo foi observado, né? Nós já observou ali o coxo de sal, o coxo de água. A bondade, o bom de ter o manejo, o centro de manejo que a gente chama aqui, é que você pode prender o gado para estar fazendo esse tipo de cura, né? Porque senão teria que ser lá no campo, né? Lá no pasto. Aí tem que correr atrás, nem sempre você consegue estar pegando esse bezerro fácil, né? Quanto mais ele cresce, mais veado ele fica, né? Ali parece que tem outra bezerrinha também, tá com a bunda bem suja ali, ó. Tem isso de diarreia. Ela tá aproveitando. Aquela ali, ó, também. Tá na frente? Isso. Que ela vai lá andando? É. Tá mesmo. Então vamos aproveitar e já pegar ela também. O marido tá preparando ali pra pegar a outra bezerrinha, pessoal, que tá com curso também. Vou deixar tudo prontinho, né? Um dia, como se diz que você deixa aí o bezerrinho doente, faz diferença na vida dele, né? Quanto antes diagnosticar e curar ele, fazer a medicação no tempo certo, né? Às vezes um medicamento do trem passar de hora não vai resolver nada. Você vai desperdiçar o dinheiro, né? O trem passou da hora, não adianta muita coisa não, gente. Certo é diagnosticar cedo. Cedo, cedo, cedo. Ó, tá pega, pessoal. Fizemos medicamento nos bezerrinhos que precisava. O marido agora tá contando aí. As vacas saindo do pasto. Vê se tá tudo certo, tudo ok. Estão todas as vacas aí. Se não faltou nenhuma aqui no lote. Deu certo? A conta bateu. Chegando aqui, pessoal, na beirada do rio, o Jacuba passa aqui na fazenda. Que lugar gostoso, que tranquilidade, que paz. Ventinho fresco, canto dos passarinhos lá dentro do mato. Que coisa linda, gente. Olha isso. Isso aqui renova todas as energias da gente, né? Nossa, Deus, bom demais. Ó, que lindeza. Lugar gostoso de fazer um piquenique. Olha isso. Muito verde. Gente, que energia boa, viu? Chegando aqui perto do rio. Energia maravilhosa. Olha o barulhinho da água. Olha isso. Que lugar gostoso, gente. Olha isso. Barulho da água. Que paz. Lugar bom de trazer, como se diz o Miguelzinho, para aproveitar. Árvore de hangar? A água tá clarinha, gente. Devido a esses dias, né, que não tem tido chuva, né? A água tá bem clara. Isso aí é aquele negócio que eu tava te falando mais cedo? Hangar, gente, quem conhece? Ó. Ai, isso é gostoso, eu gosto.
Olha isso, gente. Delícia. Sem graça, né? Mas gostoso. Isso, ó. A árvore de angá. Tá cheinha, gente, fruto. Ah, mas aqui dá pra fazer um passo aí bacana, mas vamos com os meninos, né? Tem muito tempo, gente, que a gente não vem pra esse lado de cá. Não fica muito distante de casa, não. Dá pra vir. Aqui tinha uns goiaba, uns pés de goiaba. Olha lá eles ali, ó. É, né? Eu não venho, marido vem sempre, né? Olha isso, gente. Isso traz um sossego. Uma paz. Eu acho que, se eu não me engano, ou foi a Nininha, inscrita aqui do canal, ou foi a Tânia Rocha, que elas sempre estão comentando, né? Deu ideia de fazer um piquenique, né? Aqui seria um lugar legal, bacana para fazer, beirada do rio. Aproveitar que a água tá baixa, né? Porque tá chovendo pouco, a água tá clarinha. Quem sabe, né? A gente não vem fazer um piquenique aqui com os meninos. Ia ser bem legal mesmo. Muito agradável o lugar aqui. Pessoal, chegamos noutra passagem aqui, ó. E aqui tá cheinho de São José. Quem conhece? Florzinha do São José. Lindo, gente. Que lugar gostoso. Olha isso. A natureza é perfeita, gente. Perfeita e agradável, né? Gente, olha essa visão aqui. Eu sempre mostro para vocês ao contrário, né? Do lado de lá. Aqui, ó, nós estamos no fundo de casa. Olha lá a casa lá. Olha a árvore que tem lá na porta. Olha o tamanhozão dela para vocês terem uma noção, ó. Aqui tá dando para ver perfeitamente, né? E como eu já disse para vocês neste vídeo, né? As paisagens por aqui são fantásticas, gente. Um espetáculo mesmo da natureza, ó. E aqui eu tô mostrando para vocês ao contrário, né? Eu sempre mostro de lá para cá. E olha para vocês verem daqui para lá. Tanto que é lindo, né? Olha isso. Céu hoje azul, com algumas nuvens, pastagens verdinhas. Maravilhoso demais, né? Tô mostrando porque muita gente gosta de ver, né? De assistir. Diz que transmite paz, né? E realmente, gente, transmite uma paz maravilhosa a natureza, né? Acabei de passar ali pelo rio, ó. Colhi uma flor aqui do... Como chama, mozão? Do São José. Gente, que florzinha cheirosa. Uma das coisas também aqui, da propriedade aqui, que as reservas são todas cercadas. Então tem esse diferencial aí de preservação, né? Preservação da natureza, gente. Como vocês podem ver, aqui tem muitas matas, né? Uma das coisas que nós achamos bem diferente, como quando nós saímos, né, do estado de Minas e fomos para o estado de São Paulo, né, mozão? É. Que é na onde a sua irmã mora, é que lá a gente quase não vê mata, né, fechada assim, ó. É muita área de cana, né, e a gente ficou um pouco assim, assustado com aquela mudança da paisagem, né? É, aqui em Minas também o relevo é diferente, né? Aqui é mais montanhoso, né, muito... Muita grota, ladeira, essas coisas, então a mata predomina mais, né? O estado de São Paulo é mais baixada, né? Baixadão. Muito plano, né? Hoje lá tem a região que tem bastante cana, né? É, mas nossa. Mas é que um dos diferencial aqui é que as reservas estão todas preservadas, né? É, nós somos no estado de São Paulo, região de São José do Rio Preto, né? Então a gente viu que lá quase não se vê, né? Igual aqui tem essas matas, né? Matas bem fechadas.
árvores nativas, né? Lá quase a gente não via essas coisas, né? E aqui para nós também, olha a sombra de uma árvore dessa. Aqui é uma árvore de óleo, ela não é tão velha, né? Uma árvore aparentemente até nova. Mas olha a sombra que ela transmite aí. Olha o quanto está fresco aqui debaixo. E tem várias árvores de óleo aqui. Elas todas que a gente está vendo ali, a maioria delas são árvores de óleo. E isso está acabando, né? Hoje o povo, maioria aí planta, arranca as árvores para estar pulverizando. E essa preservação da natureza, dessa área de pastagem, né, onde fica o gado aí, é muito importante. Olha lá, lá tem o cipó em bé lá, ó. Na frente lá, mostra lá, tá vendo que tá bonito. Vamos lá ver. Está aqui, companheiro, com a gente. Sempre junto. Cipó em bé. Quem conhece cipó em bé? Vamos ver ali. Vou levar essa florzinha, gente. Você sabe pra quê? Amanhã é aniversário da Samira, né? Aí eu vou colocar. Vou fazer uma mesinha pra ela. Colocar, levar essa florzinha pra dar pra ela amanhã cedinho. Olha quanto ela tá tadinha, cipó em bé. Provavelmente ele matou a árvore, né? Ah, tá. É porque tem algumas trepadeiras que acabam sugando, né, a árvore, né? E ela acaba morrendo, né? É, mas essa não é desse. Nesse caso. Nesse caso, não. As trepadeiras aí que matam a árvore, a maioria delas é igual a. E aqui tem bastante, viu, gente? Desse cipó em bé aí. Uma quantidade boa deles aqui. Bom, né? É. Essa tá bem repicada, né? Tá parecendo mais aquela que tem na porta lá, aquela de Adão. É não. Aqui também tem uma bebinha aqui, ó. A Europa? Não. Tem aqui algum rolo no cabelo. Arapuá? Arapuá. É gameleira, lembrei o nome aqui. A gameleira é uma das trepadeiras aí que costuma matar a árvore, né? Vamos lá, gente, lá em casa. Gente, deixa. Ah. Pessoal, deixa aí pra gente nos comentários, né? Deu aí pra gente um retorno. Se vocês estão gostando, né, desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo aqui no canal. Não deixe de deixar aí esse comentário pra gente, não. É muito importante, né? Motiva a gente estar trazendo os vídeos novos. Motiva a gente estar melhorando aqui nas gravações pra vocês. Tá bom? Logo aqui à frente, pessoal, temos uma árvore aí de barba-timão. Como se diz, muito conhecida aí popularmente, né? Barba-timão, não sei se tem outro nome científico aí. Mas é para curar feridas, né, mozão? É cicatrizante, tem muita cicatrização, né? É. Essa é uma árvore bem antiga, né, de barbatimão, olha a grossura que ela tá. E olha a estatura dela, né, o tipo dela, né? O tipo da folha dela aqui, você tem mais folha dela. Você conhece aí a árvore de barbatimão? Ela é cicatrizante, gente. Ó, uma árvore bem grandona também. Mais um lote, pessoal. Agora as vacas solteiras, ó. Passando aqui pra dar uma conferida. Tá tudo ok. Tá tudo certo. A pastagem tá boa, tá bruta, ó. Muito pasto. O gado tá tranquilo. E tão gorda. Olha o tamanho das guampas dessa aqui. Você tá doido. Um lacão desse aí, hein? Pegar a gente com esse tamanho de chifre ao desce.
chifre exótico. Aquela ali é bananinha, ó. Chifre deitado pra baixo. Também não tem deitado pra cima, né, pessoal? Ai, Deus. São bonitas. Gorda. Ora, acabando o nosso rodízio, vamos pra casa, né, mozão? Caçar um almoço. Hã?